economizar, evitar fraudes e ampliar o atendimento à população no que diz respeito à aquisição de órteses e próteses pelo SUS. Esse é o objetivo do Ministério da Saúde, que vai publicar ata com registro de preços desses equipamentos. O edital vai permitir que estados e municípios responsáveis pela compra das próteses adquiram os equipamentos a um custo menor. O anúncio foi feito pelo ministro da Saúde, Ricardo Barros. Nós temos pesquisas de que os preços cobrados nas órteses e próteses são muito diversos em todo o Brasil. Variações enormes, né? Então, o objetivo do Ministério, ao publicar essas atas de registro de preço, é balizar o mercado. O gestor do hospital, o gestor municipal, ele pode comprar o medicamento aderindo a essa ata, utilizando esta ata do Ministério como sua licitação para exigência legal e adquirir aquele produto por aquele preço. Então, se ele não é obrigado a fazer isso, mas se não fizer, terá que explicar que a sua compra deu um preço maior, por que ele não adotou aquele método que era mais econômico para o erário público. Ministro, o senhor falou que esses preços são muito diversos. Quais os fatores que levam a isso? Há, por exemplo, corrupção, sobrepreço, falta de regulamentação? Quais são esses fatores? Eu vou colocar na falta de regulamentação, porque ela que provoca todas as outras distorções que estão aí estabelecidas e conhecidas de toda a população. Então, cabe ao Congresso fazer essa regulamentação de órteses e próteses e, como vocês sabem, esse é um mercado muito amplo, muitas pressões, mas eu acredito que devemos cobrar do Congresso Nacional, e eu retorno lá em breve, e vamos trabalhar para fazer uma regulamentação que permita que este mercado, né, de órteses e próteses, que lida com a vida das pessoas, que trata, né, de saúde pública, tenha uma regulamentação clara, como temos hoje de medicamentos, e que possamos ofertar esses benefícios à saúde da população com mais qualidade e com o menor preço possível. Essa regulamentação, ela parte daqui do Ministério, de lá, com quem provoca o pedido dessa regulamentação? Já que é tão importante uma coisa dessa, você nunca regulamentou? A CPI de órteses e próteses, ao seu final, propôs, né, essa regulamentação. Há um grupo de trabalho também propondo a regulamentação. Alguém precisa, no Congresso Nacional, entender a urgência e colocar isso em votação e conseguir, neste processo de debate do Congresso Nacional, a solução que seja a mais adequada para garantir o abastecimento e para que o preço seja justo e a qualidade a melhor possível. A quanto chega essa variação, por exemplo? Lá vocês mostraram alguns exemplos, mas pode citar aqui também, para ter uma noção de como varia, então, o preço de um produto ali na hora de que ele sai do fabricante até chegar ali no hospital público, no ente público? Bom, normalmente temos uma cadeia normal, né, de representantes comerciais, distribuidores, que todos os produtos têm, que diferenciam o seu preço de fábrica do preço ao mercado, mas no caso de órteses e próteses, esses valores chegam a multiplicar-se por 20 vezes, e este é o preço do distribuidor ao final, que ainda tem a possibilidade de vender a preços maiores do que esse. As oportunidades que existem hoje de se cobrar de um cidadão ou de um plano de saúde ou do próprio poder público, órteses e próteses a preços muito elevados, hoje uma possibilidade muito real e muito ampla. É isso que nós queremos conter. Nós queremos balizar, inclusive para a judicialização, porque muitas vezes a pessoa vai à justiça que quer aquela prótese daquela marca, daquele preço, e o juiz manda comprar. Então, com um prejuízo muito grande para o erário público. Então, nós também, ao judiciário, será oferecido essas atas como um balizamento de valores que podem ser efetivados, né, sem nenhum prejuízo para o paciente, porque todas as exigências de qualidade do produto estão colocadas na ata de registro de preço. Há uma previsão de economia por parte do Estado? Certamente economizaremos, no SUS como um todo, alguns bilhões de reais com a regulamentação desta matéria. A ata de registro de preço não é uma regulamentação, é uma referência apenas. Mas
vai ajudar a reduzir muito os gastos nessa área. Essa referência, essa ata serve também para... Quem fizer essa compra utilizando essa referência do Ministério da Saúde, né? Obviamente, como o senhor mesmo já disse, isso já vai anular a possibilidade de licitação. Isso pode acelerar o processo? Com certeza, porque as atas estão disponíveis. Quando se adere a uma ata, imediatamente o fornecedor deve entregar o produto, porque o preço está estabelecido. E também porque as órteses e próteses são questões de saúde e muitas vezes a demora para aquisição em função da exigência da licitação provoca um atraso no atendimento do paciente. Isso ajuda a agilizar o sistema e economizar recursos. Ministro, os editais vão ser publicados até o final desse mês, né? São 3 editais. Sim. Quando é que vai começar... Março? A gente pode falar que março já vão começar? São pregões de 8 dias eletrônicos. Eu acredito que teremos até o final de março. Sempre tem recursos nesses processos de compra. Até o final de março, espero estar oferecendo ao Brasil esses preços de referência. E são quantos editais, ministro? São 3 editais que estão programados para diferentes tipos de atendimento e isso permitirá uma facilidade de conclusão da licitação, porque cada edital tem muitos itens e os questionamentos jurídicos podem ser muito amplos. Por isso, dividimos em áreas específicas para facilitar o cumprimento de exigências e a clareza das regras da licitação. Ministro, uma pergunta básica. E se a empresa não lançar o preço dela nessa ata e depois de uma licitação ela quiser participar? Todas as... Se ninguém se apresentar na ata, então ela será dada como deserta. Mas a empresa que ofertar os seus preços na ata tem a obrigação de entregar aquela quantidade que foi ofertada, embora o Ministério não vá comprar. Os nossos hospitais federais podem aderir a essa ata, se for o caso, né? Mas todos os que desejarem aderir à ata devem ser atendidos naquele preço e naquelas condições. Mas qual a vantagem da empresa jogar o preço dela lá? Porque isso pode ser usado contra ela depois, não? Se a empresa vencedora... Não, se ela lançar o preço dela aqui nessa licitação agora de ata de preço. Sim. Porque isso vai poder, na frente, ser usado contra ela quando ela quiser vender um produto. Seria uma prévia licitação entre as empresas, né? As empresas cotarão seus preços na licitação, o vencedor tem uma grande vantagem, né? Porque ele poderá vender grande quantidade do seu produto por adesão de hospitais e entidades públicas de todo o Brasil. Então, eles virão cotar preço porque eles sabem que o vencedor dessa ata terá grande vantagem em relação aos concorrentes pela agilidade, pela facilidade e pela simplificação do processo de aquisição e pela segurança, porque o gestor sabe que está comprando no menor preço da ata, ninguém vai questioná-lo, então isso dá segurança para todos. A ata tem um prazo de efetividade, vencido o prazo, é preciso fazer nova licitação. Normalmente, um ano é o tempo que uma ata de registro de preço pode ser, pode sofrer adesão ou o licitante da ata pode, neste período, efetivar compras por aquele preço estabelecido. Ministro, uma última pergunta. O senhor falou em relação a licitações ou atas, eu não lembro exatamente, regionais. Como é que isso vai funcionar? É por cada região, no caso, né? Exato. Como é que vai ser isso? São uma ata para cada região. Região Norte, região Nordeste, região Sul, terão atas com valores que poderão ser diferentes por conta do custo para entregar o produto naquela região. Então, se o fabricante é do Nordeste e ele vai entregar no Sul, ele pode pôr um preço no Nordeste, que está perto da fábrica dele, e um outro preço para o Sul, que ele tem que fazer a logística de entrega. Então, e são vários lotes na mesma ata. Então, vários vencedores, nós podemos ter nesta mesma ata vários vencedores para um grupo de produtos diferentes.